Estou novamente aqui com vocês com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje eu estou com uma armadilha, ó, que ela consiste um torno com um entalho, ó, entalhado. Aqui mais um gatilho com outro entalho. E aqui uma manga, ó. Estou utilizando manga como alimento para atrair caça. Aqui eu encaixo, ó, a manga que está presa no nylon, aqui nesse entalho, para que quando a caça puxar, tire aqui o gatilho de dentro do entalho que está no torno. Essa armadilha você pode estar utilizando para paca, cutia, javali, cateto, catitu, paca, capivara, tudo esse tipo de animal pega, tá bom, pessoal? Então é essa armadilha, pessoal, nesse formato, que é bem eficaz para a caça, você terá muito resultado na hora da caça. Lembrando também desse cercado, ó, pessoal. Não pode esquecer este cercado. É muito importante em volta da armadilha para que a caça não venha do lado, ou por trás, ou por cima, e roube o alimento. E assim você não seja bem sucedido na sua caça, forçando a caça a vir pela única entrada, que é essa frente, ó. Quando chegar, ela bota a pata e com a boca puxa o alimento. Quando ela puxar, vai sair do entalho. Você terá uma caça para se alimentar. Também você deve usar um cabo de aço, pessoal. Um cabo de aço para poder pegar essas caças, porque essa corda é só demonstrativo. As caças, ela rói essa corda. Então é importante que seja um cabo de aço bem fininho, bem maleável. Então você fazendo isso, você será bem sucedido na hora da sua caça. Mas você só faça essa armadilha em caso de sobrevivência, em que você não tenha outra saída, tá bom, pessoal? Aí você pode fazer essa armadilha para se manter vivo. Fazendo assim, a lei brasileira permite que você caça, tá bom, pessoal? Mas não por esporte ou por brincadeira. Agora, como sempre eu gosto, pessoal, vou mostrar como vai ser o desarme da armadilha. Vai ser assim, ó, pessoal, o desarme da armadilha, ó. A caça botou a boca aqui dentro, ó. Com a boca vai puxar. Quando ela puxar, ó. Tá vendo, pessoal? Com muita facilidade que você tinha, pega uma caça. E assim podendo se manter vivo em uma selva, uma floresta. Como sempre eu gosto, pessoal, eu mostro o resultado para vocês ficar sem dúvida. Mas vamos fazer o segundo desarme para não restar dúvida, tá legal, pessoal? Você vai pegar aqui a corda, pessoal. Coloca aqui, ó, novamente, ó. Cachorro é uma armadilha muito fácil, pessoal, e simples de se fazer. Mas ela dá muito resultado, ó. Armamos, ó. Tá aqui o nylon, ó. Simples. Qualquer pessoa faz, pessoal, é muito simples. Agora a caça vem, ó. Botou a pata aqui dentro, ó. Com a boca, ó. Quando ela puxar. Aí, pessoal, simples e fácil. Aqui você já teria uma caça para se alimentar. Então essa armadilha que eu tinha para ensinar para vocês hoje, espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal, viu, pessoal? E compartilha para os amigos que gostam desse tipo de conteúdo. E dá aquele like, pessoal, para que o YouTube entenda que o canal tem relevância. E assim compartilhe com mais pessoas que gostam desse tipo de conteúdo. E até a próxima, pessoal.